With Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time? Olá amiguinhos, bem-vindos ao tão esperado Poppy Playtime 2. Super mega like, subscreve, ativa o sininho e bora lá borrar a cuequinha aqui com o zig-zag. Linkzinho na descrição para o episódio, para o capítulo anterior. Se tu ainda não o viste, amiguinho, bora lá. Vamos se preparar para borrar a nossa cuequinha, ok? Eu não sei, eu acho que há a lanterna, não é? Ou ainda não tenho? Olhar, ainda não tenho, meu. Eu não tenho lanterna, ou tenho? Não sei, acho que não. Não sei, o último episódio acabou quando nós descobrimos a Poppy, ok? E isto agora vai ser o caraças. Bora lá, amiguinhos, vamos preparar. Bora, bora, bora. Poppy, tu não andas por aí, pois não? E o Huggy? Lembrou-se desta casinha? Ok, já sei onde é que estou. Nós andámos por aqui no fim do último episódio, acho eu. E ao que parece, agora apareceu uma nova boneca, a Maria Pernas Longas. Não sei se vou chamar assim ou não. Não sei. O que é que vocês acham? Que nome é que devemos dar aí? Sei lá. Sei lá. Maria Pernas Esparguete? É o Pernas, as Pernas Esparguete. Ok. Cuidado com as pernas de esparguete. Ok, isto aqui está fechado. Ok, não abre assim. Pernas de esparguete! Okay, parece que temos de agarrar ali, não? Como é que eu vou fazer isto? Como é que eu vou fazer isto, amiguinhos? Opa! Outra mão? Será que dá para pôr as duas mãos? Não, só dá para pôr uma. Para trás, balanço. Ah, cara, estás a correr no escadote, mas não era assim. Opa, fogo! Tirei a mão muito antes. Opa! A esticar isto bem. Ok, passamos. Oh, devemos aqui uma dificuldade logo a começar, meu. Maria, pernas de esparguete, onde é que tu andas? Temos de ter que abrir. Give me a big squeeze. I promise I won't bite. Caraças. Maria, pernas de esparguete. Ah,
Será que temos... É, temos de entrar aqui nesta porta. Epá, eu já não... Como é que é? Uou, era mesmo esta porta, era mesmo esta porta. Ok. Isto é o quê? Uma chave? Eu nem sei onde é que ela vai dar, não é? Vamos embora, mas é daqui. Aqui tentar, hoje não dá para passar, amiguinhos. Bora, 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 bora para trás. Ainda não borramos a cueca. Ainda não borramos a cueca. A chave devia ser para aqui, não? Era, já foi? Portanto, a chave era para aqui. Sai, sai, sai daqui. Ok, bora, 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 bora. Fogo, meu! É uma sombra! Meu melhor amigo, Poppy. E o Agui. E há uma cor de rosa. Ai, meu Deus, eu nem consigo ler o nome. Pá. Gatinho, gatinho. Toma. É um gatinho, olha, sei lá. Ai, uma cassete. É para pôr aqui a cassete. O que é que vai sair daqui? Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig. Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continue to In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. toy factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of 19... Ufui. O dono da fábrica perdeu um familiar muito querido. É por ali, de certeza. Perdeu um familiar muito querido e tudo começou a ficar maluco. É o quê? E parece que é uma escada, mas não sei. Ah! Ok. Ali também há qualquer coisa, não? Mas parece que é mesmo é por este lado. Bora, bora. Começa já com corredores, meu. Vai aparecer aí Maria Esparguete, não? Maria Esparguete! Não há, não há Maria Esparguete. Opa. Oh, sorry. Olha, Poppy! Trying to get the power back on. Here. Ok, ligar a energia. Não sei se a gente ajuda a Poppy, não. Toma lá mais 5, mano! Como é que isto vamos fazer isto?
não é assim. Uma, duas, e deve ser aqui, não? Oi! I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there. Ela está a agradecer por a ter libertado. I'd like to pay you back. Ela diz que me vai recompensar. It needs a code, and I have it. Há uma estação de comboio esperto, ela tem o código. É preciso um código e ela tem o código. Poppy, é por aqui, meu. Será que é para voltar para trás? Não pode. Não pode! Hey, I'm up here. Ah! Graças, é mesmo para voltar para trás. Should be able to follow you through the vents. This way. Ok, ela vai me seguir pela ventilação. Ah, ok. Não era lá por baixo. Andei lá a perder tempo. Porta aberta. Ela vai sempre pela ventilação. Nós vamos por outros caminhos, não é? Bora. Passei! Portas fechadas ali atrás. A Poppy vai aparecer ali, não? Poppy, ela vai me seguir pelas ventilações, não é? Bora! A Maria Esparguete é que nada! Uou, Poppy! Listen, I'm going to need you to trust me. Ah! Maria Esparguete! Ela é que tem o código para nós fugirmos, tipo numa estação de comboios qualquer que há para aqui. Inovação ali. Sítio para brincar. Estação de jogos, produção e pesquisa. Meu, temos de ir para dentro do buraco, não? Ok, buraco, estação de jogos. Power. Ok, que não dá para passar, não é? Ah, Maria Esparguete, tu assustaste-me há bocado! Ok, aqui temos de dar energia. Como é que é? Não. É dali. Não. É a mão azul. Não pode tocar, ok. O que é que se passa, meu? E ali ela abre. A sério?
Se calhar não posso. Posso só por aqui. Pô, levanta-se uma cena qualquer. Corta a energia. Já tenho de ir a este lado primeiro. Corta a energia também. Oh my God! Ok, então tens de passar por aqui. Assim. Assim já não corta. Assim já não corta, assim já não corta, não é? Ha ha! Assim não dá. E agora assim. Toma lá! Ok, estação de jogos aberta. Mão vermelha ali. Mas vamos ficar com esta mão vermelha para o próximo episódio. Muito obrigado por estares aí. Bora, ajuda-me a borrar a cueca. Adeus e até à próxima. Fui!